R$ 111, de Dalton Trevisan, 102. Que chata essa aí. Pudera, tão sofrida. 20 anos de lágrimas de sangue. Uma filha retardada e paralítica. Tem de cuidar sozinha, pois a sogra, morando na mesma casa, não a ajuda. Um dia perguntei, a senhora não tem pena? Afinal, é a sua neta? E ela, ah não, do meu coração fiz uma pedra de gelo. E do meu olho, vidro escuro. Assim não vejo, não sinto, não choro.